Fala galerinha do YouTube, estamos aqui trazendo mais um vídeo para vocês. Pessoal, nosso vídeo de hoje, vamos abordar um pouquinho aí algumas coisas relacionadas à operacional, tá? Nós já operamos essa semana, mostramos algumas coisas, conversamos com vocês, e a nossa intenção sempre é que vocês evoluam, que vocês cresçam, que vocês cheguem a um lugar de consistência no mercado, tá? De conquista, de vitórias. Por isso está o nosso Instagram aí, que a gente gosta de pegar as vitórias de vocês e compartilhar com o maior número de pessoas possíveis, para que assim todos fiquem motivados, queiram chegar lá também, queiram ter suas conquistas também, né? Então isso é muito bom. O que que a gente vai fazer hoje? Hoje a gente vai abordar um dos temas que eu mais gosto de falar, tá? Dentro do mercado, eu percebo que acontece algumas coisas relacionadas com a derrota. Tiago, por que que você gosta tanto de falar da derrota? Porque a vitória, gente, ela já é uma consequência. Eu já estou aqui pela vitória. Eu já estou aqui para ganhar. Eu já estou aqui para ver dinheiro. Eu já estou aqui para ter a mudança da vida financeira. Eu já estou aqui pela mudança financeira que o mercado pode me proporcionar. Eu já estou aqui pela vitória. O que pode acontecer de sinistro, além do que eu estou querendo, o que pode acontecer de decepção, de problema, de susto, é a derrota. O que pode acontecer de sinistro é a derrota. Porque a vitória eu já estou vindo por ela. Então a vitória eu já tenho que saber lidar com ela. Ela já é o meu objetivo. O que não é o meu objetivo, o que não é a minha meta, é a derrota. Então eu tenho que estar muito atento é para com a derrota, para mim não sofrer a derrota, para mim não tomar a derrota, para mim saber lidar com a derrota. Eu preciso saber lidar com a derrota. Eu preciso estar ciente de que a derrota pode acontecer, de que o erro pode acontecer, que pode dar errado o meu planejamento. Eu tenho que estar ciente disso. Eu tenho que saber que no momento do meu operacional, deixa eu só ajeitar aqui o meu computador, parece que está travado, gente, o meu carregador. Deixa eu só ver aqui, meu carregador não está carregando. O que que houve? O que que houve com você? Não está carregando. Será que minha fonte deu ruim? Não estou identificando, gente, o erro. Deixa eu tirar da tomada. Deixa eu colocar novamente. Porque senão a qualquer momento ele pode apagar. Não tá carregando? O que que houve com você, meu filho? O que que houve que não tá andando? Ó, não tá movimentando nada. Deixa só eu clicar em cima. Eu tirei da tomada, tá marcando como se estivesse na tomada. 22%. Será que a gente consegue fazer alguma coisa em 22%, gente? Vamos tentar aí rapidinho, porque não está carregando. Não sei qual é o probleminha dele. Ó, agora foi, agora acendeu aqui. Acendeu que tá carregando. Ah, ótimo. Menos mal. Vamos deixar ele carregar aí. Quietinho na dele. Então, gente, você entendeu? Eu não posso, deixar a derrota me abalar. Ela vai acontecer, embora ela não é o meu objetivo. Ela não seja o meu objetivo. Meu objetivo não é ter derrota, meu objetivo é ganhar. Eu já entrei no mercado com um objetivo bem claro. Eu quero ter bons resultados. Quero fazer meu dinheiro crescer. Quero criar uma fonte de renda, quero outra coisa, fazer um empreendimento. Hoje em dia, todo mundo que você chegar, por exemplo, se eu chegar em qualquer lugar, seja qual for a frente de trabalho, igual esses dias eu conversava com uma pessoa que tinha não sei quantas empresas, tá? Um cara bem sucedido. Ah, tá, eu trabalho com isso. E você, Thiago, trabalha com o quê? Ah, eu trabalho com o mercado financeiro, algumas aplicações. Isso comecei a falar. Aí ele, pô, cara, me joga dentro desse negócio que eu também quero fazer isso. Então você vê que um cara que já é bem sucedido em quê? Tem um carrinho aí dos seus, deve estar uns 80 mil o carro dele. Não um carro de 100 mil, mas um carro de uns 80 mil, com um carro bom. Uma boa casa, imóveis alugados. Deve ter umas três empresas, segmentos diferentes, mais de 20 funcionários. Um cara que, a princípio, já está com o burro na sombra. E a gente conversando, ele, não, mas eu também, pô,
Quero fazer o dinheiro trabalhar para mim, porque tudo depende de mim. Eu tenho que estar administrando, eu tenho gerente, eu tenho minha equipe de colaboradores, etc. Mas, poxa, se eu puder botar um dinheiro para trabalhar para mim sem custo. Então você vê que todo mundo quer investir em algo. Todo mundo quer fazer um determinado dinheiro crescer. Todo mundo quer sentir o sabor da vitória dentro do mercado financeiro, seja bolsa, seja forex, seja trust, seja cripto, seja opção, não importa o que é índice, fundos, não importa, mas todo mundo quer dizer que tem um dinheiro aplicado. Todo mundo busca isso, todo mundo sonha isso. Só que saber lidar com as derrotas ou com os empecilhos do mercado, que é o maior problema, a maior dificuldade de muitos. Por exemplo, nós aqui no mercado de opção binária, eu percebo um errozinho, já falei aqui, vou repetir, me permita repetir, porque muita gente nova sempre acompanhando e vendo o nosso material. Tem gente que chega e fala assim: Thiago, eu perdi essa ordem, mas não sei por que perdi. Isso me consome de uma tal maneira que eu tenho que repetir isso em todos os vídeos para que chegue um ponto que ninguém mais faça essa interrogação. Porque isso me deixa triste com vocês. Significa que você está aqui passando tempo, não está fazendo o que tem que ser feito. Porque se eu estiver fazendo o que tem que ser feito, se eu estiver entendendo o mercado, eu vou entender a vitória e vou entender a derrota também. Concorda comigo? Se eu não sei o que eu estou fazendo, o que que vai acontecer? É a hora que eu vou mandar para os outros a ver para mim, porque eu não estou entendendo. A gente só pede auxílio no que a gente não sabe. Concorda comigo? Igual vou dar um exemplo minha filha. Se minha filha é muito independente, está com 2 aninhos, vai fazer 3, 2 anos e meio, mas ela é super independente. Desde muito pequenininha, foi lá, deu os primeiros passos sozinha, começou a engatinhar sozinha, começou a rolar da cama sozinha. Ela vai lá e faz o que tem que fazer. Mas vira e mexe, ela vê, eu posso estar aqui gravando, fazendo alguma coisa, trabalhando aqui no meu escritório. Ela vem, pega minha mão, papai, vem cá, e me leva, porque ela quer o pacote de biscoito, ou ela quer o pote de biscoito que está lá em cima do armário, que está em cima da geladeira, ou que está onde ela não alcança. Ela vem, pega na nossa mão e leva lá onde que ela quer. Mas se deixar no baixo e ela alcançar, é biscoito pela casa toda, porque ela mesmo vai lá e pega, ela resolve o problema dela. Eu quero comer, ela vai lá e come. A gente sempre deixa algum pão aqui em cima da mesa. Ela sobe na cadeira, vai lá em cima da mesa e pega e come. Quando ela tá com fome, já sabe. Quando ela quer água, já fica uma madeirinha dela, o copinho dela com água ali. Quando tá vazio, ela vem, água, água. Pega, a gente leva lá no bebedouro pra gente encher com aguinha fresca pra ela. Então é assim. Eu tiro pela minha filha, a gente só pede ajuda naquilo que a gente não consegue fazer. Então quando você chega e fala que não está entendendo, que não sabe por que que errou, significa que você não está estudando a metodologia e entendendo a teoria do erro. Porque o erro, ele para mim, ele vai acontecer de três maneiras. A primeira maneira que pode dar um erro. Eu vi essa vela vindo aqui e eu projetei que ela ia vir buscar aqui em cima e meti uma vela de tendência. Pum, joguei uma tendência. No momento que eu joguei uma tendência, ela não foi aqui em cima, ela voltou daqui. Deu erro, correto? Mas eu falo, nossa, por que que deu errado se ela ia vir aqui e não vir aqui? O que que eu posso fazer? Vamos ver se vai acontecer. Mas se eu arrastar aqui para trás, provavelmente eu vou encontrar algum ponto que segurou esse movimento e não deixou ele continuar subindo. Por exemplo, aqui, ó. Eu vou olhar e falar, poxa, ele veio aqui quando ele chegou nessa região, ele voltou. Quando ele chegou nessa região, mais ou menos aqui, por aqui, ele pegou e voltou. Poxa, então eu poderia ter analisado isso aqui antes e ver, ó, ele pode voltar também a partir daqui. Ele pode voltar a partir daqui, ó. Aqui tem uma região que ele já voltou aqui. Então aqui ele também tocou, tentou segurar, não conseguiu, depois desceu. Então é uma região que por aqui dá para me tirar uma ideia. Eu não preciso aplicar uma tendência porque eu não acho que ele vai vir aqui em cima. Ele pode voltar a partir daqui. Eu encontrei o motivo do meu erro, mas você não, você pega e faz o quê? Quando eu digo você, a grande maioria, tá? Ele manda para mim essa imagem. Eu não sei o que que aconteceu para trás, eu não sei o porquê que fez ele entrar, eu não sei nada, ele só mandou isso aqui para mim. Ah, Thiago, então eu vou gravar para mostrar para você. Não! Se você está gravando para mostrar para mim, grave e olha você mesmo! Porque se você não está sabendo identificar isso, o porquê que deu errado, não adianta que você não está estudando. Porque eu falo isso 1.000 vezes aqui nos vídeos, eu falo em aula, eu falo nos vídeos, eu já falo isso há anos. Então, aonde que está entrando o que eu falo? Está jogando dentro do vaso, não descarga no que eu falo. Entendeu o que eu quero dizer? Então, o primeiro erro é esse.
Você pode planejar uma coisa, ele fez outra que é possível. Por quê? O estranho é se ele fizer uma vela assim, ó, de lado. Aí eu falo, opa, aconteceu uma coisa que eu nunca vi. Mas até onde eu sei, a vela é para cima ou para baixo. Ela rompe ou ela respeita. Então eu não preciso me preocupar com mais nada. Eu trabalho para pegar o máximo possível de certos. Mas que pode dar errado também, como vocês já viram aqui. Isso aqui a gente não está contando historinha da carochinha para ninguém. É a teoria com o prático se desenvolvendo e vamos aplicar isso aí junto já já. Outro possível erro que pode acontecer. Eu apertei a ordem dizendo que ela iria... Por exemplo, eu alinhei ela aqui. Vamos dar exemplo disso aqui. Ah, vi que aqui está igual. Na hora que eu dei essa ordem, ela me joga uma sombra gigante e bota minha ordem aqui. Eu botei que a ordem ia descer, ela me abre aqui e depois ela vem e volta para aqui e tal. E eu disse que ela ia entrar em um ponto, mas a minha ordem ela abriu em um ponto totalmente diferente. Seja um delay, que é o que mais acontece, é o delay. Essa semana um tonto comentou, Thiago, não é delay, é gap. O gap é quando... Quando ele começou, eu já sabia que era gap. Eu estudei gap em DVD, meu irmão. Só pra te dizer da época que eu sou. Não vinha nada em Google Drive. Ninguém mandava curso em plataforma. Não tinha nada de Hotmart. Nada disso daí não, tá? Eu estudei gap em DVD, pra tu ter uma ideia. Então não vem me dizer o que é gap, o que é delay, que isso aí tudo eu entendo. Que nem eu falo, tá tipo um spread. Aí vem um tonto e fala, Thiago, a opção binária não tem spread. Eu já falei que é tipo um spread, filho de uma égua. Então não precisa vir me corrigir não, porque quando você estava começando dentro do mercado, eu estava dando aula, pode ter certeza. Tá bom? Então não vem de palhaçada para cima de mim não achar que é gostosão não, porque o gostosão é que sou eu. Tanto que você está no meu canal. Se você soubesse, era você que estava dando aula, não era eu. Porque eu não vou em canal de ninguém aprender merda nenhuma e nem criticar o que os outros fazem. Eu critico dos outros no meu. Se alguém vem aqui falar e tal, tal coisa, eu falo, não tô nem para nada. Mas eu não vou ver canal de ninguém. Se você entrar no meu YouTube, vai ter lá a Galinha Pintadinha, que é o que minha filha vê. Vai estar lá Joãozinho. Vai estar lá Patati Patatá. Vai estar um canal de viagem que eu gosto de ver. Porque o YouTube, ele seleciona tudo aquilo que você vê, né? Vai estar algum canal de roça que eu gosto de ver. O cara cuidando de gado. Cuidando de galinha. Fazendo receitas. É isso que eu gosto. O meu dia a dia é esse. O meu dia a dia não é ficar vendo opção binária no canal dos outros. Tá bom assim? Você entendeu quem é o Thiago? Já falei e repito, tá bom? Então, o possível erro, segundo erro, é quando você dá uma entrada em um ponto, o mercado te joga no outro e, por consequência, você perde. Vamos dizer que essa vela aqui, eu disse que ela iria descer. Aí o mercado foi e me jogou aqui, ó. Pum! E ela vai lá, faz uma sombra, ela vem lá embaixo, eu falo, caramba, tô ganhando, nada, ela, vum! Fecha lá em cima. No empate, me deixando uma sombra. Então é um movimento que vai além, ou ele vai antes, ou ele termina antes daquilo que eu planejei. Ou ele ultrapassa o que eu planejei, ou ele fica antes daquilo que eu planejei. Beleza? Segunda opção de erro. A terceira opção de erro, às vezes acontece que ela é tão simples. Eu vou apertar para cima, aperto para baixo. Entendeu o que eu estou dizendo? Eu iria, vou apertar aqui, vou dar uma ordem para cima. Ele vai subir. Aí, sem querer, eu aperto para baixo. Já aconteceu isso aqui comigo. Já falei aqui com vocês. Caramba, gente, eu ia apertar para baixo, ele saiu aqui sem querer. Enquanto eu fui mover o botão, bum, ele ia lá e dava uma outra ordem. Então, para mim, são os três tipos de erro. Se você não identificar esses erros e não saber por que está errando, aí a pessoa, eu sei quando eu estou errando porque eu apertei para cima, eu apertei para baixo. Aí ele sabe. Ah, eu sei quando eu tô errando porque eu joguei que ela ia vir aqui, só que a corretora me jogou aqui embaixo, aí eles filmam e mandam pra mim. Thiago, olha só, olha como é que a corretora tá me roubando. Meu irmão, vai partir pra próxima. Você vai reclamar com quem? Você vai reclamar com quem? Aí você manda um e-mail pro suporte, o suporte fala, ah, vamos ver, quando te responde, se responde, vai reclamar com quem? Fica chorando? Parte pra próxima, como já teve vez aqui de eu falar, ah, vai subir. Eu botar que ela ia subir a corretora, em vez de me jogar aqui, me jogava lá embaixo, a ordem dava super a meu favor. Aí eu vou reclamar, ó, eu disse que iria subir, vocês me jogaram muito baixo, aí vocês ficaram na desvantagem, realmente ela subiu. A gente reclama quando dá a nosso favor? Aqui, ó, ninguém reclama, banana pra você, ninguém reclama quando dá a nosso favor. Não tô defendendo não, e que opte que se lasque, não tenho nada preso nenhum com ela, tá? Que se lasque, não aceitei propostinha, não aceito. E quem me conhece sabe.
Tá bom? Não tenho nada para que se lasque, que se afunde, que a gente ganhe tudo que tem para ganhar. Não tô nem aí. Beleza, gente? Então vamos lá, vamos abrir aqui. Já entendeu essa questão de erro, né? Então, sem chororô. O erro ele faz parte, a porrada vai vir, e cada porrada que vir você tem que estudar por que que você perdeu. Poxa, eu perdi essa ordem, por que que eu perdi? Ah, eu joguei para cima, ele veio aqui, ele rompeu, aí eu joguei para cima, ele não foi, que por quê? Estuda o teu erro, em vez de ficar choramingando pelos cantos. Ah, e a corretora me sacaneou. Gente, eu também fico bolado às vezes, eu fico brabo. Mas faz parte. É de dia a gente briga, à noite a gente se ama. É isso aqui meu relacionamento com a Equiópio. E vai ser assim, enquanto ela estiver aí, e quero que eu gosto dela, que ruim ou mal ela paga. Que nem um aluno esses dias, Thiago, tô fazendo tua corretora, tô arrebentando lá, não tem delay, muito facinho, tô acertando tudo. Botou o lançamento de metodologia em prática, triplicou, quadriplicou, ganhou dinheiro, pediu o saque, deve ter já 30 dias do saque, não cai na conta. E aí? É melhor um mal conhecido do que um mal desconhecido, né? É isso? Então, todas vão querendo nos ferrar. Todas estão aqui para sugar nosso dinheiro. Mas pelo menos, ruim ou mal, ela ainda paga. Né? Ainda tem mais gente perdendo do que ganhando. Tá dando lucro para ela, reparte o lucro para a gente, pronto. Reparte o nosso lucro e entrega o nosso resultado. Aí já está ótimo. Tá bom? Vamos lá. Vamos para a próxima, gente. Vamos botar em prática essa questão da análise. Vamos começar do início, né? Euro com USD. Carregando. Pronto. Vamos lá. Cheguei aqui na situação. O que que eu vou observar aqui? Por exemplo, aqui em cima, eu jogaria para baixo. Se ela vinha aqui em cima e fechar bonitinho, eu jogaria ela para baixo. Mas e se ela romper? Eu joguei para baixo e ela subiu. Por que que ela subiu? Eu vou puxar um pouquinho e vejo, ó. Aqui tem um ombro, cabeça, ombro. Ela pode vir buscar talvez aqui em cima. É um ombro, cabeça, ombro na lateralização, meio assim, né? O suporte, resistência, lateralização, tudo acontecendo aqui. O que que eu posso fazer no meu ponto de vista? Joguei ela daqui para baixo, ela rompeu, tá indo buscar lá em cima. Eu espero ela chegar lá em cima e pego ela de novo. Ou então venho, puxo aqui para trás e vejo se tem alguma coisa. Não tem nada, não tem. Então é lá em cima mesmo que ela tem que ir, acabou. Ah, tá descendo. Eu botei que ela ia descer, ela não desceu, segurou aqui. Um exemplo, ah, ela vai vir aqui embaixo. Ah, ela não vi, quando eu fui ver, caramba, tem um fundo aqui. Eu vou ver por que que ela segurou ali. Entendeu? Então eu não preciso ficar chorando. Eu tenho que aprender a fazer a análise contrária. Tá? Aprendam, façam isso, que o operacional de vocês vai mudar. Vão mudar, vai mudar o operacional de vocês. Tô com sede, não bebi água, tô falando, mas tá me dando soluço. Esqueci de botar minha garrafinha de água aqui. Então, gente, entendeu? Não tem mistério, não tem dificuldade. É só você pegar e fazer esse tipo de análise que o teu operacional vai ter tudo para dar muito certo. Vamos ver aqui. Será que aqui ele vem? Ó, aqui é um pontinho que ele já veio. Pode ser que ele faça. Mas só que ele está segurando aqui também. Ó. Tem dois pontinhos. Tem segurando ele aqui, que ele testou os dois. Se ele entra nesse e vem mais um pouquinho, eu boto ele num preenchimento para tocar até lá embaixo. Só que ele tá entre os dois. Se ele ficando entre os dois aqui, já tá valendo pra mim, ó. Ó, aqui tá ótimo, porque se der errado, e você vê que ele já me jogou abaixo, né? Ele já me jogou abaixo. Mas se der errado, a gente consegue fazer essa análise que eu quero mostrar pra vocês. A análise contrária. Porque, por exemplo, ó, ele veio aqui, mas ele já tá segurando aqui. E ele pode vir aqui, mas ele também pode segurar aqui. Entendeu? Porque a importância dessa operação aqui. Já para mostrar para vocês que pode dar o erro, mas eu já estou analisando, eu já vi o possível erro. Se não fosse para dar uma explicação dessa, eu não entraria. Eu esperaria ele vir aqui, bonitinho, aí eu pegava ele, num ponto com clareza. Ele não está com clareza, ele está bem duvidoso. Tá muito duvidoso. Mas o erro ele vai ser didático para a gente aprender. E o acerto também vai ser didático. Não tem nenhum problema. Tudo aqui vai ser didático. O que acontecer vai ter uma finalidade. Tá bom? Deixando bem claro que você tem que ter certeza do que está fazendo, você tem que saber o que você está fazendo, não faça por dúvida ou etc. Tá bom? Ó, nem a corretora sabe o que que deu. Ó, ponto mega duvidoso, me jogou lá em cima e abriu aqui embaixo. Então você entendeu?
Ah, Thiago, ela voltou aqui. Mas por que que ela voltou? Olha as sombras segurando ela. Isso é na prática, só depois que já aconteceu não dá, tem que mostrar mesmo acontecendo. Olha aqui, ó, que pode ter segurado ela essa sombra, pode ter segurado ela aqui. Então são vários fatores. Deixa o servidor voltar, acho que caiu aqui o sinal, não sei. Então são vários fatores que estão fazendo a minha ordem dar errada. Não é só simplesmente, ah, eu acho que esse aqui vai dar certo. E os contras, a gente já viu todos eles. Então quando acontece, eu não tenho que me desesperar. O servidor está caído. Está descendo ladeira abaixo uma internet. Eu tenho que ligar para essa empresa, tenho que falar com eles que só esse. Porque essa internet é do condomínio. Ó, caiu tudo. Despencou tudo. Deixa eu voltar aqui. Tem que voltar nesse daqui. Caiu, gente. Despencou, despencou. Eu tô com a conta da Ju. Gente, vamos ver se agora abre. Abriu. Não tava aparecendo, tava carregando a tela. Deixa eu só botar aqui no Gmail, certinho, para eu vou abrir ela pelo e-mail que eu já tenho aqui salvo. Vamos ver se abre. Ela não tava abrindo. Tive até que dar uma desligada aqui no gravador. Porque travou tudo, gente. Minha internet caiu. Pode ver que o sinal tá baixíssimo de internet. Tá zerado, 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 zerado. Eu tenho que entrar em contato com a empresa de internet, que essa internet é daqui do condomínio. Eu vou ter que entrar em contato com eles e falar que o que é de padrão do condomínio não me atende. Porque, pô, cair assim do nada é brabo. Ficamos uns 5 minutos off, né, ou mais. Acho que foi por aqui, né? 1, 2, 3, 4, 5 e já era. Mais de 5 minutos. Mas vamos lá. Aqui a gente acertou, né? Essa daqui a gente perdeu. E vamos ver se dá para a gente recuperar nela mesmo. Se não der, a gente parte para uma outra. Ó, ela saiu daqui. Eu acho que era por aqui ou por aqui, não me lembro se era por aqui. Acho que era aqui, né, que a gente estava, não lembro. Foi até menos de 5 minutos, então, se foi por aqui. Não me recordo. E ela está vindo buscar um ponto mais baixo. Está vindo buscar realmente, de fato, um suporte ou uma resistência que vai segurar ela e vai botar ela no devido lugar, né? Isso daí é bacana. Vamos ver. Tá subindo, tá descendo, tá brigando aqui, ó. Será que ela segura aqui? Se ela segurar aqui, ela pode estourar e vir buscar aqui. Então tudo tá valendo, né? Nesses próximos segundinhos, se ela der um descidão, eu pego ela ali embaixo. A gente dá um esticadão, bufo. Aquela pé de mesa, né, que dá aquela esticada bonita. Aí dá para me pegar ela lá embaixo. Dentro ainda dos próximos 17 segundinhos que tá marcando ali. Vem, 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 vem. Isso. Ai. Deu uma esticadinha ainda, me pegou ainda caminhando. Cara, ela tava aqui e deu essa subidinha. Se eu pego ela bonitinha ali, ficava show, né? Só para fazer uma recuperação no mesmo par, pra gente pular pra outro, né? Só para deixar ali bem claro essa questão da análise, tá? Como a gente estava até falando lá antes de tudo dar errado, da internet cair. Que quando você tem um negócio muito embolado, pode fazer tanto um quanto o outro que vai estar certo. Errado vai estar você de tomar aquela decisão, igual eu fiz ali realmente para tentar explicar na prática para você. Deixa eu só posicionar meu computador mais próximo de mim aqui. Então você percebe o seguinte: aqui ele não tinha outra opção do que se fazer tão próximo. Você me entendeu? Aqui ele já poderia, não lembro qual que foi, me perdoe mesmo, não sei se foi uma bem juntinha, acho que foi essa daqui, né? Foi essa? Não lembro. Se era aqui, ele já tinha isso, poderia vir fazer mais isso. Juro que eu não sei qual era aqui o ponto. Mas quando você tem muitas opções, o mercado ele pode fazer a outra opção e você estava na opção contrária. É igual se você tem aquela roleta, como se fosse uma roleta. Você tem várias opções. Uma opção ali está certa dele dar. Você que tem que saber se está na certa ou não. Belezinha? Vamos para a próxima. Então já foi uma derrota e duas vitórias, tá bom? Só para a gente deixar ali. Vou até abrir mais um desse para a gente deixar ali como ficou uma derrota, tá bom? Para ficar aqui, ó, bonitinho. E agora a gente abre o nosso. A gente está aqui, é o que a gente acertou. E a gente abre o nosso próximo.
Nosso próximo seria euro também. Vamos em euro mesmo, só para ver como é que tá. Vamos carregar aí o nosso euro com GBP. Vamos ver se dá alguma coisa. Aqui ele tá bem parecido com aquele primeiro lá, que a gente perdeu, né? Primeiro com o segundo que a gente perdeu ali. Foi a segunda ordem, a primeira a gente ganhou, no segundo a gente perdeu. Tá bem parecido, por quê? Ele pode segurar por aqui, pode segurar por aqui. Se ele começar a subir, já tem logo isso aqui, tem aqui, então tem muita coisa. Ó, ele tá subindo lindamente. Vamos ver, talvez a gente consiga pegar ele numa reversão de alguma coisa aqui, ó. Sei lá, reverteu aqui, vai continuar descendo para vir buscar aqui. Ó, mas já tá metendo uma sombra louca aqui, ó. Então ele pode ter segurado aqui em cima, como pode ter segurado aqui. Não tô muito satisfeito, não. Vamos pro próximo, ver o que, que dá pra gente fazer aqui no próximo. É o áudio. Olha que tendência louca de baixa, linda aqui, cara. Ó, coisa linda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tá chegando aqui numa região, tá chegando aqui, ó, preenchimento de sombra. Tá fazendo um preenchimento, será que segura aqui? Eu vou pegar ele no máximo na sombra. Aqui, se ele romper aquela sombra ali, melhor ainda. Desce mais, desce mais. Thiago, numa tendência louca dessa, você vai, vou, porque já tá na hora. Ó, já tá na hora, já tá chegando em várias regiões aí de reversão. Não, assim não. Desce lá, fica lá bonitinho que eu pego você na próxima. Assim eu não entro. Desce, desce mais. Desce mais, bebê. Mais um pouquinho, mais um pouquinho. Vamos que eu ainda vou entrar nesses segundos aí mesmo. Eu preciso que ela desça e mantenha. Eu não posso ficar com esse eletrocardiograma assim, não. Olha, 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 olha. Não, não dá. Não dá, não vai dar, não vai dar, não deu. Vou esperar para a próxima. Vamos lá. Isso, filho de uma égua. Por que tu não fez isso antes? Quando dava tempo de eu entrar. Vai lá embaixo. Ó, eu tô namorando isso aqui, ó. Essa região que eu tô esperando dela. Vamos lá, mais um pouquinho. Não foi. Tá voltando dali. Eu não vou, não aplico aqui. Não tem como eu aplicar, não me sinto confiante. Se ela já veio aqui, eu quero pegar no mínimo preenchimento da sombra dela. No mínimo. Se ela desse uma subida, eu vou fazer um preenchimento de sombra para baixo. Mas. Não, ela tá na briga ali, ó. Ela tem que vir aqui embaixo, que aí eu aplico ela para cima. Para mim meter uma tendência, continuar o fluxo da tendência aqui, para ela fazer um preenchimento, não dá também. Por quê? Nessa região aqui também, ó, já tem por que dela voltar, ó. Tá vendo aqui, ó? Se você olhar essa região, tem por que dela voltar. Ah, Thiago, ela volta do corpo ou da sombra? Depende do que ela quer. Ela pode voltar do corpo, ela pode voltar da sombra. Eu sempre me baseio mais no corpo, se o mercado tiver mais com corpo. Porém, esse gráfico, todas as velas aqui estão com sombra. Então, já chama um pouco a atenção a sombra, entendeu? Você vai chamar a atenção o que mais ele anda fazendo naquele momento que você está operando, tá? Você não pode botar uma regra, é corpo ou é sombra. Depende do que ele está fazendo ali naquele momento. Ó, minha ordem aqui, ele me jogou acima. Isso é péssimo. Isso é péssimo. Aí vai o infeliz dizer que é gap. Porque a minha ordem estava aqui, ó. Eu estaria muito mais folgado. Entendeu? Sempre é bom você trabalhar com ela mais folgado. Tem alguns processos que eu tenho que fazer nessa conta que eu ainda não fiz por preguiça. Mas dá para mim fazer algumas coisas para diminuir esse delay, ajustar o horário da plataforma junto com o meu relógio, etc, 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 configurações. Tem algumas coisas que dá para fazer. Só que eu fico brigando, mas não faço, não tenho tempo parar e sentar e fazer isso. Tem que anotar o que eu tenho que fazer. Inclusive, vou até deixar anotado aqui, que aí eu vou lembrar de pegar e fazer isso. Ó, tá ali, ó, 10 segundinhos. Tá subindo, né? Lindamente. Pronto, chegou aqui bonitinha, bonitona. Esse aqui a gente já olhou, tava ruim.
Esse aqui deu. Você viu que a gente teve que esperar ela chegar aqui e alinhar mais ou menos para a gente conseguir fazer alguma coisa, né? Então, depende muito. Você não pode sair entrando. Você tem que observar os prós, o contra. Essa análise contrária, que ela é fantástica para você não ser pego de surpresa e fazer tudo direitinho, cara. Se as tuas análises dão muito errada, pede para tua esposa operar em outra conta, fazer o contrário de tudo que você faz. Você opera com um perdendo tudo, ela opera com 10 ganhando. Porque se a tua análise é tão contrária, está tão errada assim, pede para fazer o contrário, ó. Fica nessa outra conta aí. O que eu entro com um, tu entra com 10. Perdi uma, ganhei 9. Vai ser tipo isso, entendeu? GBP. Ih, olha a bagunça, cara. É Kid. Vem, desce. Desce, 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 que é minha. Já cheguei vendo o Kid se formando ali. Falei, não, é para baixo. Desce comigo, minha filha. Desce comigo, isso. Você redundante. Desce. Vem, bebê, vem. Não fica aí em cima. Para que ficar longe do papai? Caraca, foi bom. Eu cheguei. Eu já... Esse movimento de engolfo aqui. Ele já me chama muita atenção. Sempre um movimento de engolfo ele me chama a atenção. Porque, ó, ele demorou uma, duas, três, quatro, cinco, seis para descer. Uma só, foi lá e engoliu. Chegou aqui numa região, ó. Você vê que tá perto de tudo, ó. Tem muita coisinha por ali. Então é engolfo na veia. Não deu nem tempo de explicar o que eu tava fazendo. Eu já vi, já entrei. Vamos torcer pra ela continuar descendo. Nos últimos segundinhos ela pode querer fazer uma palhaçada. Opa, aí parabéns. Parabéns para você. Desce mesmo, vem com tudo. Show de bola. Então, já foram cinco ordens que nós fizemos, né? Uma vitória, uma derrota, mais três assertivas. É, vamos analisar mais uma, só porque eu tô com vontade. Tá? Não tem regra aqui não de quantas eu vou fazer. Vou analisar mais um que eu tô afim. É, euro com JPY. Foi, não, foi GBP com JPY. Vamos ver euro com JPY. Então. Vamos lá. O que que você tem para mim, minha filha? Você está revertendo, chegando nessa região. Se subir, pode dar uma correçãozinha aqui, naquele fundo de tendência que está aqui, ó. Ali pode dar uma descidinha, porque ela não está com essa bola toda para meter um velão desse e meter mais um, não. Eu acho que ela ainda vai lateralizar lá embaixo, na região das sombras. Então, me jogou lá em cima. Eu disse que iria descer, que ela iria lateralizar lá pela região das sombras. Vamos ver se tem como ela descer bem. Vou até aproximar para ficar. Ou sofre com mais clareza, ou fica feliz com mais clareza, né? Euro com JPY. Vamos lá, minha filha. Dá a vitória que o papai tanto te espera. Gente, no nosso curso a gente fala sobre tudo isso, não é nada novo, tá? A gente já fala sobre isso no YouTube, no curso a gente dá detalhes, porque o curso é detalhado, né? O curso não pode ser bagunçado, você tem que se encontrar, né? Só que tem todo tipo de gente, tem gente que você vai falar para ele assim, ó, evita sombra quando o gráfico estiver fazendo muita sombra. Aí o cara vai entender que você sempre tem que evitar sombra. Eu estou falando que evita sombra, um exemplo, vamos dar um exemplo bem claro aqui dentro do que é metodologia mesmo. O que que a gente fala? O mercado, eu, Thiago, eu costumo observar mais o corpo do que a sombra. Porém, quando o gráfico está fazendo muita sombra, respeitando sombra, eu opero na sombra. Aí o infeliz, o que que ele faz? Ele entende, o Thiago falou que eu tenho que entrar só no corpo, que eu tenho que evitar a sombra. Aí ele pega um gráfico cheio de sombra e vai entrar no corpo. Mas o que que eu falei? Porém, olha o porém que não entra no ouvido do fio de uma égua por nada. Aí depois ele manda, Thiago, eu não consigo entender o que tu fala. Tu fala para não entrar no corpo, igual uma bichinha, ele vem igual uma bichinha mesmo. Tu fala para mim entrar no corpo, porém, quando eu entro no corpo, tá dando errado, ele tá indo buscar a sombra. Mas você falou que é para mim evitar a sombra. Mas o que que eu falei, gente? O gráfico, quando ele está com pouca sombra, um gráfico que está bonitinho, respeitando, você tenta pegar no extremo do movimento, que é o corpo.
Porém, se ele tiver com muita sombra, você vai ter que abrir essa exceção para sombra. Ou é um preenchimento de sombra, você vai numa tendência para preencher uma sombra, ou você vai meter o seu suporte de resistência. Ah, ele rompeu. Vamos dar um exemplo aqui, ó. Deixa eu ver se a gente acha um exemplo claríssimo aqui que vem na minha cabeça agora. Por exemplo, aqui, ó. Você vai falar para o Thiago, o limite dele é nesse corpo aqui, ó. Aí quando vem uma outra vela, você, ah, vai subir porque ela chegou aqui, ó. Mas não, ela veio buscar a sombra que essa outra meteu aqui, ó. Quando ela tocou nessa sombra, ela respeitou a sombra, recolheu e na outra ela veio subir. Você me entendeu? Como se fosse isso. Vamos ver se a gente acha um exemplo mais claro. Porque tem gente que a gente tem que desenhar, redesenhar e explicar de novo o que foi desenhado. Aqui eu não achei nenhum exemplo, mas deu para você entender? Então existem as exceções. Não é que o Thiago é maluco, ele fala para você não entrar no corpo e depois ele fala para você entrar na sombra. Eu estou dizendo que existem momentos que o gráfico ele vai respeitar mais o corpo se está tudo acontecendo com o corpo. E vai ter momento que ele vai respeitar mais sombra se está tudo acontecendo com sombra. Só você analisar o que que está acontecendo aqui. Está mais para cá do que para lá. Opa, o Thiago falou que a noite é escura. Mas pode ser uma noite de lua cheia. E a noite está mais ou menos clara. Olha a regra. Você não precisa ser tapado, bocó. Você está num mercado que é variável. A análise gráfica ela é variável de tudo. Você pode planejar, fazer tudo bonitinho, que vai ser ao contrário. Já mostrei para vocês aqui no que a gente perdeu. Mostrei, ó. Tem essa opção, tem essa, está embolado. Mas eu fiz para mostrar. Isso não me abalou. Que depois eu vim e recuperei tudo. Então vocês têm que ter essa visão. Pro bem de vocês, cara. A gente explica tudo no curso, a gente dá tudo detalhadinho. Só que mesmo assim ainda vem doido com essas ideias, para você ver. O porém, ele não sabe o que significa porém. No entanto, tudo sinônimos. Porém, no entanto, todavia, vale a pena observar. A gente fala tudo isso, vale a pena salientar isso. E o povo entra no ouvido, sai no outro. Estão estudando com não sei o que, cara, na cabeça. Óbvio, não para todo mundo. Isso não é bronca, é um alerta. Porque eu recebi essa semana uma pessoa questionando isso. Mas, gente, eu já não falo isso aqui, tá falado aqui, é para público. Quantas vezes eu já falei isso? Momento que respeita a cor, momento que respeita a sombra. A gente observa mais o corpo, porém, tem momento que ele vai lá e vai fazer sombra. É pecado? É errado? Ele tá errado? Não. É a vida, acontece. Tá bom? Então vamos, pelo amor de nosso Senhor Jesus Cristo, fazer tudo certinho, estudar, aprender e evoluir, crescer. Vamos crescer juntos? Tá bom? Instagram, gente. Não esquece de seguir a gente no nosso Instagram. Mande a história de sucesso. Pessoal, eu queria até compartilhar com a galera, todo mundo que está tendo conquistas aí com o mercado de opção, seja com o nosso curso, seja com o nosso vídeo, começa a mandar, ó, comprei um computador, comprei uma mesa, ah, consegui fazer uma aplicaçãozinha lá na Trust, ah, estou fazendo a obra da minha casa, ah, comprei aqui um capacete, um dia do mercado, ah, comprei uma moto, ah, Thiago, eu fui lá e comprei o quê? Mas que tem um ventilador, né? Cadê o menino do ventilador? Cadê ventilador, ventilador, airfryer? Tem muita coisa que o pessoal vai conquistando, ônibus. Vamos mandando aí o carrinho, trocou de carro, deu o velho, mais uma entradinha que arrancou do mercado, foi lá, comprou fralda para filha, um relógio, um sapatinho. Vai mandando as conquistas, manda pra gente. Eu entendo que às vezes você não quer se expor, mas eu não vou te expor aqui não, eu não boto seu número. Eu tento cortar tudo aqui ó, para aparecer, ó. Mas vamos lá, cadê, ó, o menino que comprou o ventilador? Cadê? Eu quero mostrar cada conquista. Que cada conquista de vocês é como se fosse minha. Eu fico feliz, eu torço por vocês. Do fundo do meu coração. Ó, aí tudo é dinheiro, né? É só dinheiro. Aí é só o pessoal que só ganhou dinheiro. Eu não quero só dinheiro, não. Eu quero mostrar aqui as conquistas. Cadê? Ventilador, airfryer. Não tô achando. Será que eu não postei? Ó, leite pro filho. Comprou leite com dinheiro do mercado. Parabéns. Mas o que eu quero só conquista. Cadê o ventilador? Não, acho que eu não postei, gente. Me perdoe. Você que mandou o ventilador, manda de novo, porque eu acho que eu esqueci. Esqueci de postar. Eu queria até mostrar aqui. Esqueci mesmo. Já tem um ano aqui de Instagram, ó. Esqueci de postar, me perdoe, manda de novo que eu posto. Pessoal o amigo lá do ventilador, manda que o Thiago reposta aqui, tá bom? O da Airfryer, acho que da Airfryer acho que eu postei. Da geladeira, vai mandando, manda tudo aí, cada conquista. Ou você que talvez já Thiago ainda não mandei para você, mas tá aqui, ó.
Vamos mandar, manda um textinho assim, ó, com dinheiro do mercado, opção binária, depois que eu te conheci. Conta um pouquinho da tua história, mais a geladeira, mais o fogão, o que você conseguiu comprar o carro. Você que saiu do serviço, conseguiu criar sua independência financeira, tá ganhando dinheiro em casa, sem patrão, sem gente chata, tá conquistando o seu pedacinho de chão aí, um terreninho que comprou, que o povo manda pra mim, o um terreninho, a casinha, um banheiro que tá construindo, uma televisão, manda pra gente postar aqui as conquistas de vocês. Tá? Não para causar inveja nos outros, mas para causar um ânimo, uma garra. Se essa pessoa conquistou, eu também consigo. A lacração não adianta, que a lacração vai ficar com inveja. Mas nosso Deus é maior, não vai acontecer nada com você. Pode ficar tranquilo, porque o que eles têm de inveja de mim, eu só avanço. Não adianta, que a inveja me faz avançar, faz decolar, então não se preocupe. Não tenha medo, mande os resultados. Tá? Mande para a gente causar o bem a quem merece. Talvez até alguém da lacração vai ver a sua conquista, talvez vai querer mudar também, vai deixar de ser reclamão, deixar de ser chorão, e talvez vai querer conquistar, falar, por que que esse povo faz que eles conquistam? Vou também fazer. Talvez a gente vai conseguir converter um lacração a um homem de bem, né? Porque às vezes só fica aí criticando, só falando mal, é amargo, é deprimido, tá num quarto agora escuro, com um moletom fedorento, não levanta, não lava o rosto, não escova o dente, com esse cabelo pro alto. Talvez a gente fazendo isso aí vai dar um, ufa, vai dar um ânimo para ele, né? Talvez a gente consiga dar um pouquinho de vida para essa pessoa que tá aí num quarto escuro, só reclamando, só chorando, endividado, né? Aí fica tentando, às vezes, dar até um golpe nos outros. Esses dias um cara tentou me dar golpe de Pix. Só que eu tô na frente dele. Enquanto ele tá vindo, eu já tô voltando. Então eu não me aceito nunca. Um cara de grande cidade que já viu de tudo ser enganado por um panaquinha do interior de não sei da onde querendo dar um de malandro pra cima de mim. Eu falei, não, meu irmão, tá errado, tu é ladrão. Ah, mas eu vi esse golpe na internet, eu quis testar com você. Vai testar com a tua mãe. Não sou tonto, não, não sou besta, não, rapaz. Tá louco? Então são detalhes, né? São detalhes. Nosso WhatsApp. Gente, meu WhatsApp tá aqui, eu falo dele em todos os vídeos. Eu não sei se antes da internet cair eu contei, não sei agora que a internet caiu, eu fiquei até meio tonto se eu contei ou não, tomei na dúvida. A pessoa escreveu em três comentários nos vídeos: como é que eu faço para falar com você? E em todos os vídeos eu falo do WhatsApp. Tá na descrição. Às vezes você fala, ah, Thiago, tu fala muito do teu WhatsApp toda vez que tu fala. E olha que toda vez eu falo, ainda tem gente que escreve lá querendo meu WhatsApp. Ela falou assim, como é que eu entro em contato com você? É quase que eu escrevi. Se for por telefone, tá aí. Se for por telepatia, eu não sei como é que você faz. Eu acho que você quer por telepatia, em três vídeos. Como é que eu falo pra falar com você? Queria falar com você, queria teu telefone. Eu falei, é telepatia? Você quer meu CPF pra você mentalizar? Vou falar com o Thiago por telepatia, lá no CPF dele. É, deve ser isso. Porque o WhatsApp tá aqui. Tá no site, tá na descrição, eu ainda falo no vídeo. Aí é difícil. Trust Invest. Tiago, estou com dinheirinho, quero investir. O que você me aconselha? Aconselho o Trust Invest hoje. Tá muito bom, muito projeto. Nossa usina de energia solar, tá? Já é uma realidade. Trust Diamond, nossa mina de esmeralda, realidade. Mas o quê? Agora pegamos um país do Caribe para transformar todo o lixo em energia limpa. Já apresentamos um projeto para o estado do Rio de Janeiro. Não sei se foi para o estado ou para a cidade, prefeito ou governador. Já foi apresentado um projeto: incinerar lixo e transformar em energia limpa. Criamos agora a Trust Energy. Tá? Trust Energy é um braço da Trust Invest, assim como o braço tem a Trust Diamond, tem a Trust Música, a Trust Travel. Temos a Trust Vinho, que eu não estou lembrado aqui a pronúncia agora. Agora nós temos a Trust Solar, que é um braço da Trust Energy, que está vindo com força total. Então, enquanto você está chorando, criticando, nós estamos avançando. Ontem mesmo conversávamos sobre mais de 600 mil reais de um cliente nosso que está entrando no negócio. Enquanto você está aí preocupado com os teus 15 dólares, com os teus 100 dólares, achando que a gente quer te roubar, ontem conversávamos e falávamos com um cliente de... Não vale nem, dá nem para te falar algumas coisas aqui, mas só para você ver. Os teus 15 dólares é peixinho, peixinho lambari, né? Em vista do que a gente está trabalhando aí.
Então a gente está desenvolvendo. E geralmente as pessoas que menos têm coragem de crescer na vida são os que mais reclamam, são os que mais choram. O que mais dá trabalho é o cara de 15 dólares. Porque ele quer, porque quer ver os 15 dólares dele se tornar 1 milhão de reais. Não tem coragem de trabalhar, de investir, de fazer. Ah, tô aqui com 100 dolinha, tô aqui chorando, pensando, cara, faz as coisas andar. Ah, Thiago, eu tô aqui com 1.000 reais, não sei o que eu faço. Faz andar, cara. Você continuando com isso ou sem isso, você vai continuar no mesmo lugar. Isso não, R$ 500 não muda a tua vida dentro do teu bolso. R$ 500, se você pegar e perder, jogar fora, não muda a tua vida em nada. Você não fica rico nem fica pobre. Ah, vou começar aí com 100 dólares. Começa, cara. Faz alguma coisa andar. Pelo menos começa. Você vai ver a empolgação. Você vai voltar a sonhar. Você voltar a sonhar, meu irmão, já é fundamental. Você acordar com um propósito, não tem preço que pague isso. Experimente acordar sem saber o que é o teu amanhã. Você já não dorme. Eu tive uma época, vou confessar isso aqui para vocês. Eu devia ter, sei lá, 17 anos, 18 anos de idade. Eu passei um desemprego muito brabo. Como vocês sabem, eu comecei a pagar minha escola com 16 anos de idade. Eu pagava minha escola. Trabalhava ajudando de pedreiro e pagava o contrato da minha escola. Tenho o maior orgulho de falar isso. Já falei milhões de vezes e vou falar quantas vezes for necessário até que um dia alguém escreva sobre mim. Tem que falar isso. Se um dia fizer uma biografia minha, falem disso. E eu lembro que teve bem no finalzinho mesmo da conclusão da escola, eu passei um desemprego muito grande. Chegava no domingo à noite, eu falava, caramba, o que eu vou fazer amanhã? Não tem, as portas que se fecharam. Foi, né, 2 anos, 1 ano e meio depois. Parece que se fechou. Eu ficava, caramba, o que eu vou fazer amanhã? Eu não tinha perspectiva. Eu acordava cedo e ficava andando, procurando alguma coisa para me fazer. A obra que eu estava trabalhando tinha terminado. Não tinha nada pelo bairro para me fazer. Da era não tinha passado pelo exército ainda para ter minha reservista para procurar emprego. Ainda estava naquele processo, eu acordava e ficava andando. Porque você acordar sem expectativa, aí depois não, depois fui pro exército, dei minha reservista, graças a Deus não fui preso lá pelo exército, né? Não fiquei lá, não tive que prestar serviço, já consegui arrumar um emprego muito bom, aquilo ali conseguiu me possibilitar continuar pagando meus estudos, continuar com dinheiro, com a rescisão daquela empresa, foi onde eu investi no meu primeiro aporte na Bolsa de Valores. Que na época ainda era, eu acho que o Ibovespa, se não me engano, que hoje em dia é B3, né? A gente foi mudado os nomes ainda no decorrer dos anos. Então, o que que acontece? Teve um passo a passo para chegar onde chegou, mas também teve os passos ruins. E talvez você está vendo esse mesmo passo ruim, você precisa de um ponto para te fazer sonhar. Você acordar sem propósito, a pior coisa do mundo, tá bom? Então vamos mudar isso? Me procure, meu WhatsApp está aqui. Thiago, eu quero investir um pouquinho lá, quero começar devagarzinho. Vou começar com 1.000 reais. Você botando esses 1.000 reais no juro composto, meu irmão, você faz dinheiro. Se você vai entender o negócio, você vai estar dentro. Estamos com a expectativa ano que vem, 2022, a gente tornar banco. Esse projeto era para 2024. Já estamos adiantando esse projeto. Tem nossa criptomoeda aí que está no precinho bom para comprar. E todos os nossos projetos vão começar a ser com a cripto, então você vai ter que comprar a cripto a mercado. Você comprando ela no mercado, o que que acontece? Ela cresce. Então, tem muita coisa para acontecer. Não fique de fora. Não fique de fora, porque vai acontecer muita coisa e você vai ficar olhando. Ano que vem, já vai fazer 1 ano que a gente está falando de trust com você. Nesse 1 ano você não entrou. Ficou falando, ah, isso aí não vai durar 1 mês. Quando a trans começou, falaram, não vai começar, não vai durar 2 meses. Já estamos indo para o terceiro ano agora e nosso evento provavelmente vai ser um cruzeiro. Quero estar lá firme e forte. Só depende, da data de tudo cair certinho. Quero estar lá fazendo meu cruzeirinho, comemorar os 3 anos de empresa. Vai fazer 1 ano já que eu estou falando do negócio para vocês e vocês ainda pensando. Daqui a pouco vão ser 2 anos, você pensando. Daqui a pouco 3 anos você pensando. Continue pensando. Você pensando não me tira nada e nem me dá nada. Então você que perde. Eu não estou perdendo nada. O meu eu tenho garantido. Os meus empreendimentos, os meus investimentos, eu poderia parar de falar disso aqui e ficar quietinho na minha.
tá? Porque quem me conhece sabe que os meus empreendimentos, meus investimentos já estão. Eu já estou com meu burrinho na sombra. Você que ainda nem comprou o burro, não sabe nem onde está a sombra ainda, aí que está complicado. Tá? O meu burrinho já está na sombra. Aí eu penso em você, beleza? Eu estava até pensando hoje em dia, às vezes é bom dar vontade, às vezes, de parar com tudo, ficar quietinho no seu canto, porque muita gente ingrata. Mas ao mesmo tempo a gente vê quantas pessoas são gratas. E a gente tem que estar aqui pelos gratos. Quantos mandam para mim, Thiago? Se não fosse você, eu não estava nessa situação. Você me fez mudar de vida, você me fez prosperar. Teve um que mandou para mim, ele falou assim: Thiago, eu até conversei com a minha esposa, mostrei a minha esposa. Ele falou assim: Thiago, eu não pude botar público porque ele pediu para não colocar. Mas ele falou assim: graças a você, cara, eu não tenho nem como te agradecer. Esse mês eu consegui ter uma renda de mais de 20 mil reais. E ele falou que foi graça, gente. Imagina se eu não abrisse minha boca, se eu ficasse calado. Se eu ficasse calado, talvez esse carinha aqui, ele não tinha ganho dinheiro. Talvez esses carinhas aqui, eu não tinha comprado o teu computadorzinho ali. Esse outro, se eu tivesse calado, não tinha investido na tua, a gente não estava fazendo a casinha dele. Se eu me calasse, quantos aqui não teriam conquistado alguma coisa? Tudo isso é porque eu falei. Então, se eu abrir minha boca e conseguir fazer tudo isso de bom pelos outros, por que que eu vou me calar? Vou continuar falando. Até que uma hora, se um dia, Deus me livre, eu começar a ter mais resultado negativo do que positivo, aí eu mesmo vou saber baixar a minha bola e falar: não, os meus resultados estão sendo mais negativos do que positivos, eu tenho que me calar. Mas enquanto está sendo mais vantajoso para vocês do que desvantajoso, vou continuar falando, nada vai me calar. Somente se Deus falar: para, vai viver tua vida quietinha, viva anonimamente, porque eu não quero fama, não quero nada disso não, gente. Tanto que eu não faço nem questão da minha cara aparecer. Quem me conhece é quem tá no WhatsApp, quem é mais próximo, quem segue a gente aí no Instagram, quem olha aqui no Instagram e vê se tem foto minha, alguma coisa, mas fora isso, tá bom, gente? Não quero fama, não quero nada disso. Eu quero só receber essas mensagens de vocês com resultados positivos, as orações de vocês, que muitos pedem a Deus para que Deus nos dê saúde, sabedoria, força para continuar essa caminhada chata que é você influenciar alguém para o bem, porque as pessoas para influenciar para o mal é muito fácil. Se eu chegar aqui para começar a fazer fofoca de todo mundo e vão bater palma para mim, vão aplaudir, porque é isso que o povo gosta, da miséria. Mas quando você topa, você aceita, você escolhe a missão de fazer o bem, fazer o bem nunca é reconhecido. O que eu digo, a sua boa fama ela não passa à esquina, a sua má fama dá a volta no quarteirão. Quantas vezes for necessário, ainda sai do bairro, tá bom? Então, desejo a todos vocês sucesso, um abraço, fique com Deus. O WhatsApp tá aí, Trust tá aí. Não faça nada sem antes falar comigo. Ah, Thiago, eu vi o link aqui que eu entrei. Não. O link é para qualquer um perdido vai lá clicar no link e pronto. Mas eu não quero que você seja um perdido. Eu quero que você que acompanha a gente, que está junto, entra no link. Quando eu te der o link, faça tudo direitinho, porque a gente está aqui ajudando todo mundo a crescer. Não faça nada precipitadamente, tá bom? Um abraço, fique com Deus, até amanhã nosso próximo vídeo. Tchau, tchau.